foto, velho. Não vi não, mano. Acho que ele deu a volta. É a cada show, entendeu? A cada show aí, ó, tá ligado? Caralho, como é que eu não matei, mano? Na cara, velho. Nossa, mano. Eu acho que eu acertei ele, cara. Não é possível, mano. Barulho aqui, não tem a cara bomba aqui. Olha, mira o L pra mim também. Eu vou avançar aqui pro L. Mira o L. Tinha liga aí, bro, cuidado. Django, Django. É aqui. Nossa, tá liga, mano. Um mercado e um ali no L. Errou. Alguém faz um drop aí? Alguém faz um drop? Dropei uma já, mano. Eu não tenho, não. Vamos jogar junto aí, mano. Tá perdendo o round de besta. Ele é avançado aí. Deixa eu tentar pescar, tô scout dele. Já me vira já. Entra, entra e planta, bro. É, ali, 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 ali. Tirei nele, meu irmão. Ah, que cagado, mano. Olha o mercado. Estamos ao vivo, hein? Liguei esse time. Te dou os op, Denis, tá loucão? É Japão. Era eu que tava vivo, mano. A gente pegou a M4, velho. É rush, é rush. Puxou aqui, velho. Não, não, não. Não é rush, não. Não é rush, não, não é rush, não. Cara, muito azar, mano. Na liga aí, mano. Blue Dream tá na liga. Era o Blue Dream, tá na liga.
Fire! Abrir. Pode correr, mano, já. We are going to do this. Vai morrer. Vou smocar aqui e voltar pra área. Entra, entra. Vou te falar que qualquer bomba tá muito fácil, velho. Vou abrir A aqui já, mano. Os caras meteram a faca nele. Cara pulando fogo pra pegar frag, velho. Tô B. Tomei. Remember, this is só B. Vai pro L, Adriano. É B. É B. Nossa, tô morto, mano. Ah, que isso? É aqui, vem. Nossa, que pedrada, velho. Sem respawn fui querer subir janela, mano. Tomei uma bala só.
Três meio. Três meio. Liga, interliga. Mano, tirei nas costas do cara 10 balas e não matei, velho. Fiquei brabo. Tô eco, eco, eco. Pô, vamos rushar. É rato aí. Puxa rato aí, bro. Vocês não vão comprar não, mano? Estou de brincadeira, né? Ah, mano, dois que vai ficar naquele dia. Não tem ninguém na B, velho. Tem caverna. Olha lá. Ah, meu Deus do céu, mano. Já tomaram cu. Aí? Ô, Denis. Deploying flashbang. Bomb has been planted. Throwing fire. Grenade out. Tem defuse na cabecinha.
Tem uma com e outro meio. Já não é logo. Já tá doendo. Desmontaram aqui a janela. Morri no meu próprio fogo, velho. As costas, cuidado. Palácio. E aí? É o quê? É foda-se. Watch out. These boys have got a bell and hostile and they don't make it.
Relaxa que eu cheguei, bro. Escreve aí na sua Twitch quem é. Nossa, que bala, mano. Dois meio e no L já. No HS, dentro do tapete, a bomba. Menos 90, velho. Só acerta a posição aí já era, mano. Tem caverna. Tem palácio. Vai morrer, liga, velho. Tem ninguém em meio. Que vergonha, mano. C4. C4 tapete, bro. Vem pra cá, Drio. Cruza comigo aqui, cozinha. Ele tá escapando. Coloca ali, hein? Ainda pode amei agora. Tem um Tetris miado. Quer outra? Vem logo, caralho. Que demora, tio. Se fuder, mano.
Alguém quer mais? Quer drop? Dá pra ele aí, roxo. Dá pra ele, roxo. Top aí, roxo. Dá. Se tá no meio, fica de op. Brincadeira já. Mano, entrou lá, velho. Vai ter ligação aí, bro. Palácio. Dá pra ver o palácio. Caramba, que mentira, velho. Nossa, que mentira, bro. Toma, que ódio. Bomb has been defused. Counter.
Só marco e não avança, hein? Mirado, menos 70. Tem palácio. Tem meio. Peguei o meio. Espera. Boa. Thank you.